Oi pessoal, começando mais um vídeo e no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês a organização da minha geladeira. Então se você gosta de assistir esse tipo de vídeo, bora me acompanhar?
Wow.
Então é isso, pessoal. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no meu canal e ative as notificações. Um beijo, até o próximo vídeo.